Como assim? Reinaldo Gianecchini saiu do armário e tá namorando o filho do galã Antônio Fagundes, o ator global Bruno Fagundes? Bom, muita gente comentou isso essa semana, mas será verdade? Antônio Fagundes já assumiu que o filho pode fazer o que quiser, que ele tá do lado dele, tá apoiando e tá feliz. Bruno Fagundes, na verdade, ator global, namora outro ator da Globo, o Igor Fernandes. Bom, eles já estão juntos há cerca de 6 meses. Reinaldo Gianecchini também saiu do armário nos últimos anos, assumiu que pode namorar meninos e meninas, e eles estão trabalhando juntos em uma peça chamada Herança. Aparentemente, eles formam um casal nessa peça teatral, mas romance entre os dois só lá no palco. Na vida real, bom, Reinaldo Gianecchini está calado e o Bruno Fagundes está feliz com o apoio do pai. E aí, gostaram de saber? Será que eles já estavam fora do armário? Sim ou não? Bloco Social, um beijão. Tchau, tchau.